Você está bem, Link? Link! Obrigada. Eu acho que acabou. Finalmente acabou. Que parece. Irulia, Vossa Graça. Ou talvez você prefira Zelda. Agrada-me saber que você está a salva. Mestre, devo conversar contigo. Mestre Link, você com sucesso protegeu a deusa renascida e derrotou o Arauto da Morte, cumprindo seu papel como herói da lenda. Minha função aqui está completa. Portanto, peço-te que devolva vossa ligação de mestre e serva. Coloque a espada no pedestal à sua frente. Retornarei para a espada para entrar em um sono eterno. Mestre, você alcançou o propósito que você foi escolhido para cumprir. Por favor, finque a espada no pedestal. Traga a missão da deusa um fim. Agora, mestre, é hora de acabar com nossa necessária companhia. Link, ouça-me. Minha tarefa era obedecer o comando da deusa, guiá-lo, o herói escolhido desta terra, em sua missão. Quando acordei e comecei este serviço, eu entendi isso como meramente realizar minha função como serva de sua graça. Contudo, comecei a considerar as informações correspondentes ao nosso tempo, junto com os dados mais preciosos do meu registro. Eu não tenho capacidade de entender totalmente o espírito humano, Link.
Agora, no fim da minha jornada com você, enquanto me preparo para dormir, dentro da espada eternamente, sinto algo que sou incapaz de identificar. Não tenho dado o suficiente para a certeza da minha conclusão, mas acredito que é o sentimento bem próximo que vocês chamam de felicidade. Nossa parceria está terminando. E eu mesmo, enquanto conversamos, sinto minha consciência desaparecer. Antes que eu entre no sono que me chama a espada, quero transmitir a você uma palavra que foi gravada muitas vezes durante a nossa jornada. Muitos já lhe disseram isso até agora, mas agora desejo lhe dizer eu mesma. Obrigado, Mestre Link. Talvez nos reencontramos em outra vida. Agora a Impa quer ficar também, né, no passado. Até porque agora ela vai revelar pra Zelda quem ela é de verdade no futuro, né? No presente, no caso, né? No presente de Zelda e de Link. Ela é aquela velha anciã, a Impa. Na verdade, ela não vai revelar agora, não. A Zelda que vai descobrir quando ela for falar com a velha anciã, ela vai saber. Olha, por isso que ela vai saber que a velha anciã é essa ímpa aí. Por causa desse bracelete aí, ó. Presta atenção. E quando a gente sair pra lá, vocês vão entender. Olha só, galera. Olha a velhinha aí com braceletes. Mostrando a Zelda, né? Quem realmente ela é. Eu disse que nos veremos de novo. Tava só esperando ela chegar para finalmente desaparecer. Impa, obrigado. Obrigado por tudo. Master Swords.